O Coração de Pedra. O Coração de Pedra é um conto de fadas clássico que conta a história de uma jovem princesa que é forçada a se casar com um príncipe arrogante que tem um coração de pedra. A princesa luta para amolecer o coração do príncipe, mas ele se recusa a se abrir para ela e para qualquer outra pessoa. Eventualmente, a princesa descobre que o coração de pedra do príncipe foi amaldiçoado por uma bruxa malvada e ela parte em busca de uma maneira de quebrar a maldição. A história do coração de pedra é um exemplo clássico de como o amor pode superar até mesmo a mais forte das maldições. A princesa, no conto, é um símbolo da bondade e do amor incondicional que não desiste facilmente. Ela é uma heroína corajosa que está disposta a lutar pelo bem do seu amor e daqueles ao seu redor. O príncipe, por outro lado, é um símbolo da arrogância e do egoísmo. Ele é incapaz de amar ou de ser amado e acredita que o poder é a única coisa que importa. Sua transformação de um príncipe arrogante a um ser amoroso é um exemplo claro de como o amor e a bondade podem mudar uma pessoa. A história do coração de pedra também ensina uma lição sobre a importância da empatia. A princesa é capaz de ver além da fachada do príncipe e compreender que ele foi vítima de uma maldição. Ela não o julga pelo que ele é, mas sim pelo que ele pode ser. Além disso, o conto destaca a importância de acreditar em si mesmo e nunca desistir. A princesa enfrenta muitos obstáculos em sua busca para quebrar a maldição do príncipe, mas ela nunca perde a esperança. Ela persevera e no final consegue alcançar seu objetivo. Em suma, O Coração de Pedra é um conto de fadas atemporal que ensina lições importantes sobre amor, empatia, coragem e perseverança. É uma história inspiradora sobre a capacidade do amor de superar as barreiras mais difíceis e transformar até mesmo as pessoas mais duras em seres amorosos.